Na semana do Dia das Crianças, a aventura aumenta na van. E as surpresas não param. Confira! Triciclo Baby City Maral de R$ 299,90 por 10 vezes de R$ 19,99. Cozinha portátil Maral só 10 vezes de R$ 14,99. Todo setor de brinquedos em 10 vezes sem entrada e sem juros. Dia das Crianças Avan, um universo de diversão. Neste feriado, consulte horário de atendimento em avan.com.br.